das imortais que nos levam aos confins e mesmo lá eu encontro você. Estamos em todos os caminhos, bons, cores e sons. Novo viver, novo cantar, nosso coração nos diz da ânsia de se ver feliz, da busca sem descanso de um motivo pra viver. E encontrar em mim a razão pra vencer. Eu encontro você. Estamos em todos os caminhos. Nós somos irmãos. Novo cantar, novo viver. Nosso coração somos nós. Gente, o Clube de Arte é um projeto de amor que ampara obras sociais espalhadas por todo o Brasil. No Rio de Janeiro, uma das instituições amparadas é a Casa de Ramana. Ela acolhe idosos e famílias em risco social. Participe dessa obra de amor. Associando-se ao Clube de Arte, você contribui com R$ 18,00 mensais e recebe a cada contribuição um CD, um DVD ou um livro, mais uma assinatura mensal gratuita da revista Cultura Espírita. Na promoção de hoje, você se associa agora e, além dos brindes do mês, o DVD Conexões Ocultas e a revista Cultura Espírita, você vai receber inteiramente grátis o CD Gigantes da Alma, de Divaldo Pereira Franco. Ligue 0-21-3017-9800 ou inscreva-se pelo site clubedearte.org.br. O Clube de Arte é a arte a serviço do bem.